dia, sejam bem-vindos ao Revista da Cidade. Hoje nós abrimos o programa novamente com as imagens do caso que chocou o país. E para a gente conversar mais em relação ao desdobramento da investigação, nós estamos recebendo o doutor Eduardo Leite, que é vitimólogo e criminólogo. Tudo bem? Bom dia. Seja bem-vindo à Revista da Cidade. É sempre um prazer estar aqui, claro. Comentando às vezes fatos que realmente não são nada alegres, ao contrário, são muito tristes. Mas precisam ser esclarecidos, precisam ser detalhados para toda a sociedade, porque a sociedade quer uma resposta, né? Até em relação aos pontos de esclarecimento, o que, que já foi esclarecido no caso até agora? Olha, na verdade, o que nós pudemos perceber em relação a essa situação, foi montado pelo delegado uma cronologia do crime. O que nós chamamos de cronologia do crime? Ou seja, os atos, né, os atos ocorridos ou supostamente ocorridos dentro de um crime, né? Um crime que obviamente vai ter um desdobramento. Até esse momento, o delegado só está diante de fatos. Né? Os fatos, muitas vezes, eles não chegam da forma correta. Né? Fatos são histórias contadas pelas pessoas. E as histórias contadas pelas pessoas, às vezes, elas, na verdade, elas não têm o crédito do que efetivamente precisa a investigação. E eu percebo claramente de que esse caso vai ser esclarecido a partir do momento que você tiver todos os exames periciais. Os exames periciais, eles na verdade preenchem as lacunas ou eventualmente as distorções das narrativas contadas pelas pessoas, né? Pelas testemunhas aí neste caso. Porque nós não temos o réu, né? Nós temos as vítimas e mais o rapaz. Porque nós estamos diante, na verdade, de homicídios seguidos de suicídio. Essa é a característica da situação, né? Agora, podemos até citar um caso aqui que começou da mesma forma que é o caso do PC Farias, né? Também se iniciou com um homicídio seguido de suicídio e depois, na verdade, se percebeu que, na verdade, era um duplo homicídio. Então, isso, nós podemos estar aí diante de uma chacina, podemos estar diante de cinco vítimas de homicídios, né? Agora, isso sem dúvida nenhuma. Agora, eu penso o seguinte, nós temos alguns laudos que vão esclarecer algumas dúvidas. Dentre eles, laudo de local de crime, isso é importante, porque o fato contado, inclusive as cenas da câmera que registrou o garoto estacionando o carro a 1 e pouco da manhã, depois assistindo aula, isso na verdade é contado, mas nós não sabemos exatamente o que estava acontecendo por trás dessa situação. Eu acho que o ponto principal é determinar o horário provável das mortes, né? Do crime, não necessariamente da morte, mas sobretudo no momento em que a pessoa recebeu os disparos e, consequentemente, veio a falecer. Por quê? Porque, na verdade, foram disparos de execução. Todos eles foram disparos na cabeça, portanto, é um disparo de execução. Então, imediatamente a pessoa deve ter morrido. Então, a partir do momento que você tiver essa questão definida, né, horário provável da morte, você começa a montar o quebra-cabeça, porque nada impede que o garoto pode ter ido para lá e a família pode ter sido mantida como reféns. Isso é um fato, nós estamos fazendo aqui uma conjectura, né? Então, esse é um ponto. Outro ponto importante é o laudo que nós chamamos trajetória, né, do disparo, né, porque o garoto, tudo indica que ele era canhoto e que o disparo veio da esquerda para a direita, ou seja, já foi atingido do lado esquerdo na cabeça para cometer o suicídio. Precisamos ver a posição, ou seja, qual foi o trajeto, né, percorrido pelo disparo, né, pela bala, porque todos os disparos foram a queima-roupa. E o que é queima-roupa? É disparo de execução, muito próximo, ou praticamente com o cano da arma encostado na cabeça da pessoa. Isso nós chamamos de disparo a queima-roupa ou muito próximo. Então, todos esses laudos, Marisa, vai esclarecer alguns pontos obscuros neste caso, né? O fato, a corregedoria inclusive levantou que uma informação que foi dada por um tenente, um coronel, eu não tenho precisão da patente desse policial, entretanto disse que a policial teria denunciado alguns colegas em função de crimes sendo praticados por outros policiais. Entretanto, não existe nenhum relato, ou seja, não existe nenhuma denúncia formal escrita por essa vítima, né, por essa policial.
Agora, isso não quer dizer necessariamente que a denúncia tenha sido feita. Ela pode ter sido mencionada, comentada entre os colegas. Então, isso tudo é possível neste caso. Tudo é possível. Nós podemos estar diante de 4 homicídios seguidos de um suicídio, ou nós podemos estar diante de uma queima de arquivo, podemos estar diante de uma chacina, né? Ou seja, tudo é possível, porque nós estamos falando de famílias, o casal eram policiais, eram PMs, e obviamente existe toda uma suspeita por trás disso, né? Não só um crime familiar, mas sobretudo até um crime cometido ou pelos próprios colegas de corporação, ou mesmo por marginais, né? Vingança pode ter ocorrido. Então, para mim, nesse caso, tudo é possível. Agora, outro ponto que eu acho importantíssimo ser esclarecido é a motivação da morte, tá? Ou seja, do crime de homicídio. Por que eu estou dizendo isso? Porque isso define praticamente o que ocorreu, por que a pessoa comete, porque essa é a grande pergunta que todos nós fazemos. Por que o garoto, né, supostamente o garoto, teria matado os pais, a avó, a tia-avó e teria cometido suicídio? No crime de homicídio, esse é a maior dúvida de todos aqueles que estão envolvidos dentro de um processo, né? Porque nós queremos saber o porquê. Qual foi a razão? Essas são as perguntas que nós fazemos, né, como profissionais da área, o que nós fazemos o tempo todo dentro de um processo de investigação de um crime de homicídio. Então, eu penso que são essas três questões são importantes e que vão esclarecer, talvez não a curto prazo, talvez a médio e longo prazo, mas que vão esclarecer de forma definitiva o que de fato aconteceu neste caso, para que a sociedade possa ter as informações, né, o esclarecimento dessa tragédia. Bom, doutor Eduardo vai voltar assim que a gente tiver mais informações e daqui a pouquinho mais informações também com o nosso departamento de jornalismo. Obrigada, doutor Eduardo. Eu que agradeço, é sempre, né, muito bom receber você aqui. Até quer passar o seu contato? Facebook, tudo? Os 500 Melhores Júnior, né? Esse é o nosso Facebook. É só buscar lá que vai encontrar. Tá bom. Obrigada, doutor Eduardo. Eu que agradeço. Até uma próxima. Até um bom dia, viu? Bom dia. Bom, olha, deixa eu contar.